Olá, professores, gestores, coordenadores, diretores, sejam todos muito bem-vindos aqui ao nosso primeiro diálogo do Programa de Alfabetização Ambiental de 2022, né? A gente teve vários diálogos aí ao longo de 2021 e a gente vai dar continuidade agora aí, a partir do mês de maio, a esses diálogos. Eu sou Gisele Teles, formadora EFAP, e eu vou apresentar aqui essa formação, né, esse diálogo aí para vocês, em conjunto com mais três pessoas, né? Primeiro nós temos o nosso convidado especial, o Edson Grandizoli. O Edson, ele está remoto aqui com a gente, vou passar a palavra para ele daqui a pouquinho, mas ele é diretor educacional da Reconecta e do Movimento Escolas pelo Clima. Edson, seja muito bem-vindo. Olá, bom dia a todas, a todos. Sempre um prazer estar aqui com vocês. Obrigado pelo convite. Obrigada, Edson. O prazer é todo nosso. Além do Edson, nós temos também a Rita Zanetti. Ela é assessora técnica da Coordenadoria da Educação Ambiental, lá da CIMA, da Secretaria da Infraestrutura do Meio Ambiente, que vai falar principalmente aqui pra gente hoje aí sobre um retrospecto, né, de tudo que a gente já desenvolveu com essa parceria com a CIMA aí ao longo de todos os anos desde 2019. Bem-vinda, Rita! Obrigada, Gisele. Bom dia a todos. É uma grande satisfação estar aqui novamente falando sobre o programa para vocês. Daqui a pouco a gente se fala. Obrigada, Rita. E para fechar, nós temos também aqui a Milene Soares Barbosa, da equipe curricular de geografia da COPED, que vai fazer esse link, né, de tudo que a gente vai ver hoje aqui sobre a parte ambiental com o nosso currículo paulista e o material de apoio. Bem-vinda, Milene. Obrigada, Gi. Mais uma vez é um prazer estar aqui falando com vocês, né, nesse primeiro diálogo de 2022. É super importante, né, a gente discutir essas questões, falar sobre alfabetização ambiental. Para mim é uma honra, né, estar representando aqui a COPED, em especial a equipe curricular de geografia, que não é composta, né, só por mim, tem Sérgio Damiati, Andréa Cardoso, Mariana Lemes, né, é um prazer estar aqui, Gi. Obrigada, Milene, é um prazer todo nosso também. Gente, então eu vou passar para vocês agora aí mais ou menos é o percurso que a gente vai ter hoje no nosso diálogo. Em 2022 os nossos diálogos vão ser um pouco mais longos, mas eu acredito aí que vai passar tão rápido quanto de 2021, porque o assunto realmente é muito interessante. Então, na primeira parte aí da nossa formação de hoje, a gente vai fazer aí uma breve retomada, né, do histórico do Programa de Alfabetização Ambiental. A Rita vai contar um pouquinho pra gente de todas as ações, né, dessa parceria de SEDUC e CIMA desde 2019. Depois, a gente vai focar principalmente sobre as mudanças climáticas com Edson Grandizoli. Então, essa é o grande diferencial de 2021, né? A gente vai trazer aí mais essa temática para o nosso programa de alfabetização ambiental, vai relacionar aí tudo que a gente já aprendeu com as mudanças climáticas, né, que estão cada vez mais intensas aí no nosso planeta. E, por fim, a gente vai ter esse alinhamento com o currículo paulista e os materiais de apoio aí do currículo em ação com a Milene, que está aqui comigo, ok? Então, agora, para a gente começar aí esse retrospecto, né, vou passar a palavra para a Rita. Rita, é com você. Obrigada, Gisele, mais uma vez. Hoje o dia vai ser totalmente dedicado a apresentar essa temática das mudanças climáticas, então vou tentar ser bem breve, até porque é o nosso primeiro diálogo do ano, então vale a pena dar um resgate aí para o pessoal que está assistindo. Se vocês puderem colocar já a apresentação, o nosso programa ele se iniciou em 2019, a partir de uma resolução conjunta entre as duas secretarias, eu sou da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente, o pessoal aí da Secretaria da Educação, da parte de coordenadorias, né, desse lado aqui a Coordenadoria de Educação Ambiental e por aí o pessoal da Coordenadoria Pedagógica. E em 2019, a gente ainda estava antes daquele período de pandemia, então a gente conseguiu também efetivar ações presenciais, além de ações remotas, mas de um pouco para frente, depois de uns anos para cá, a gente focou mais nessas atividades de formação em conjunto aí com a rede, aproveitando o canal do Centro de Mídias. O nosso público-alvo sempre foi os profissionais, né, os PCNPs de todas essas áreas de conhecimento, as equipes gestoras, os professores, os funcionários e também os estudantes, principalmente em 2019, mas agora a gente sempre tenta fazer esse reflexo do trabalho que a gente está fazendo aqui acontecer também em sala de aula para todos os anos de ensino. Apesar do programa ter se chamado Alfabetização Ambiental,
pensando logo lá no pessoal lá do início, a gente está trazendo, o mote do programa é trazer cada ano, tentar trazer uma temática nova. E isso obrigatoriamente reflete aí nos anos que cada temática é trabalhada. Então, a gente está cada vez mais tratando aí de expandir aí o público da rede. Podendo passar para o próximo slide, os objetivos gerais do programa sempre é esse, de promover o desenvolvimento de temáticas socioambientais nos processos de ensino e aprendizagem nas unidades escolares, na rede pública, em consonância sempre com o currículo paulista. A gente sempre está trabalhando em conjunto com a COPED para tentar alinhar com a realidade aí do currículo e dos professores, de maneira a contribuir na implementação dessa educação ambiental formal, que para nós é um privilégio, pensando em nós aqui da Coordenadoria de Educação Ambiental, poder estar falando aí com a rede de ensino, nas escolas públicas de ensino estadual, principalmente, mas também de municipal, das que aderem ao currículo paulista. E contribuir com a ampliação do repertório teórico-metodológico, que é um pouco dessa vontade que a gente teve desde o início, de poder tentar transmitir informações, transmitir conhecimentos aqui dos técnicos, né, da Casa do Meio Ambiente, para os professores da rede pública de ensino. Podendo passar para o próximo, então, as temáticas que a gente trabalhou, a primeira de todas, que a gente começou em 2019, foi a temática de conservação da biodiversidade, tratando principalmente da questão da restauração de ecossistemas, de recuperação de ecossistemas, focando também em atividades práticas de plantio de mudas. Nos anos posteriores, que a gente trabalhou daí em diante de forma remota, a gente nunca deslocou um, tirou um para colocar o outro, a gente está cada vez mais somando. Então, a gente está trabalhando agora não só essa temática da conservação da biodiversidade, em 2021 a gente integrou a temática de resíduos sólidos, e agora, em 2022, a gente está trazendo a temática de mudanças climáticas. E como para nós aqui esse espaço é muito precioso e é muito curto, né, então o que a gente está fazendo é integrando, na verdade, nesses momentos que a gente vai ter de interação, focar nas mudanças climáticas, porque quem acompanhou os anos anteriores já teve uma formação aí com relação a outras duas temáticas, mas essa sendo como uma temática integradora das outras, porque a gente, até nos anos anteriores, a gente não conseguia não falar de resíduos sólidos sem pensar em mudanças climáticas, em consumo, em energia, e não falar em conservação da biodiversidade, sem desmatamento, sem incêndios. Então, a ideia agora é aproveitar o know-how que a gente já teve de anos anteriores e trabalhar agora a visão das mudanças climáticas com convidados especialistas, o de hoje, daqui a pouquinho, o Edson Grandzoli. Então, podendo passar para o próximo slide, aqui é só um overview do que foi em 2019, a gente conseguiu trabalhar com a rede de ensino nas duas partes, a parte pedagógica, nosso mote, assim, do momento, né, da gestão que nos possibilitou fazer esse programa, era a parte prática de fazer plantio de mudas, mas a gente não conseguiu fazer isso sem não ter um trabalho muito técnico e pedagógico atrelado em cima, para não ficar só, como a minha coordenadora costuma dizer, ficar panfletando mudas, né. Então, a gente teve um apoio enorme da equipe da COPED, também de uma equipe de PCNPs, que ajudaram a desenvolver o projeto didático Conhecer para Preservar, com aquelas etapas que vocês viram rapidamente ali no slide. Aquilo foi apresentado, foi aplicado aos PCNPs e professores que quiseram levar essa temática para dentro da escola, e a parte prática, depois, no final do ano, podendo passar para o próximo slide, foi a culminância com plantios aí em várias cidades do interior, da capital, da região metropolitana. Então, só queria passar rapidamente para vocês entenderem como foi esse gostinho aí de 2019, espero que um dia a gente consiga voltar aí com toda essa força que a gente teve, que foi um pouco insano, mas deu muito certo. E podendo agora passar para o próximo slide, aqui foi a linha do tempo agora, a retomada do que a gente fez em 2021. Então, 2020 foi toda a loucura da pandemia, nós mesmos estávamos tentando entender como se ajustar durante essa realidade, acho que todos, né, também passaram por esse processo, e aí o que a gente fez a partir de 2021 foi trabalhar com esse canal do Centro de Mídias, com essa amplitude, né, esse alcance que tem a plataforma do Centro de Mídias,
trabalhando então especificamente com formação de professores. Nosso espaço precioso que a gente fala foi de 6 diálogos formativos, que é essa dinâmica que a gente trata aqui dessas apresentações. Dois, a gente trabalhou a introdução do programa, que é o que eu estou tentando fazer aqui bem rapidinho para aproveitar os demais. E depois a gente ficou intercalando as temáticas, falando um pouquinho de resíduos sólidos e um pouquinho sobre conservação da biodiversidade. Aí são algumas imagens só para vocês entenderem a dinâmica. A gente também teve o reforço, né, e o apoio de duas pautas formativas específicas, que a EFAP fez uma para cada temática. E entre mestres, digamos assim, porque a gente costumava fazer sempre a cada 2 meses, a gente tentava manter uma comunicação ativa com a rede a partir do boletim Coped, fazendo também uma rodada de vídeos que a gente foi fazendo uma curadoria de tudo que a gente tinha aqui na secretaria e coisas que a gente achou de fora, que seria bem legal a gente conseguir compartilhar com vocês para conversar sobre as temáticas que a gente estava trabalhando e, quem sabe, para servir também de material para o professor. Podendo passar para a próxima apresentação? Então, o que que a gente vai fazer nesse ano de 2022? A gente vai ampliar um pouco o tempo que a gente tinha. Nas outras edições, costumava ser de 50 minutos a 1 hora, agora acho que a gente tem 1 hora e meia. E aí a gente consegue ter agora 4 apresentações, 4 diálogos formativos, sendo esse primeiro já um início do ponto de vista das mudanças climáticas em geral. Os dois, na sequência, a gente vai conseguir fazer essas linkagens que eu estava comentando sobre as outras temáticas, então, relação, mudanças climáticas e conservação da biodiversidade, relação mudanças climáticas com resíduos sólidos. E um quarto que a gente está preparando aí para vocês, de uma culminância, de uma interação maior com a rede, para aproveitar todo esse processo que a gente caminhou. E agradecendo também ao pessoal da IFAP, a gente conseguiu encaixar no dia 23 de maio uma TPC para os anos iniciais para tratar dessa temática. Então, fica aí depois o reforço aí no final da apresentação, que o dia 23 de maio todo mundo está online para aproveitar também essa apresentação do programa dentro da TPC. Podendo passar, por favor, para a próxima apresentação, a gente ainda vai continuar também com as rodadas de vídeos. Agora a intenção é conseguir trabalhar ainda mais com a produção de vídeos. Vamos ver se a gente aqui vai conseguir também. Todo mundo sabe que o tempo dos funcionários públicos é meio caótico e precioso também. E só para contar para vocês, então, como foram os anos passados, como a gente trabalhou cada temática especificamente aqui em 2021. Do ponto de vista, até trazendo para vocês essas temáticas, para vocês guardarem isso para as apresentações e para as falas que vão acontecer na sequência. Então, os temas abordados na pauta de conservação da biodiversidade, a gente tentou centrar muito no conceito de serviços ecossistêmicos no ano passado, do ponto de vista do que a natureza pode prover para a gente, e tentamos debater bastante o porquê de tratá-la como um serviço, né, para até tentar dialogar, né, nesse mundo que a gente vive hoje em dia, tratá-la como um bem e um bem que nos traz valor. Não conseguimos não falar da restauração, inclusive atrelando com a década da restauração, que é de 2021 a 2030, a UNEP da ONU declarou como década da restauração. E aí a gente foi trazendo várias ferramentas também para ajudar o professor a trabalhar esses conceitos. Um que a gente fala aqui é o exemplo do inventário florestal, que é um levantamento que a secretaria fez de todos os remanescentes florestais do estado de São Paulo, do ponto de vista não só do bioma que ele pertence, mas também da fitofisionomia que ele pertence, e poder prover isso para o professor para ele identificar um fragmento mais próximo possível, né, da região que ele está, e poder, de repente, trabalhar com os alunos de uma maneira mais aproximada, né, do próprio território. Também tentamos abordar, não tinha como não falar disso, né, da importância de comunidades tradicionais na conservação da biodiversidade. Outros conceitos como ABE, PSA, SAF, que aqui eu não vou ficar gastando muita saliva, porque eu acho que todos depois a gente vai fazer um juntado aí de links de outras apresentações para vocês poderem acompanhar. E também tentamos trazer com questões básicas da sociedade, como questões primárias, como alimentação, saúde, o conceito de saúde única que vem sendo construído aí aos poucos, e essa relação sempre de consumo e paisagem.
As práticas inspiradoras, nossa dinâmica era sempre assim, vocês vão acompanhar nos próximos diálogos a mesma dinâmica. A gente sempre tenta trazer as questões técnicas aqui da casa, em conjunto, aí tentando conversar também com o currículo, mas essa parte especial de conversar diretamente com o currículo, a gente deixa para o pessoal da Copédia aí fazer essa linkagem e trazer também uma metodologia que eles trabalharam bastante, de trazer práticas inspiradoras de escolas que já vinham trabalhando aí sobre essas temáticas, que poderia também inspirar em toda a rede a fazer algo parecido. Podemos passar para a próxima também, por favor? Na pauta de resíduos sólidos, a gente trabalhou bastante, aproveitando que aqui na nossa casa a gente estava em plena fase de renovação, de revisão do Plano Estadual de Resíduos Sólidos. Então, a gente tinha bastante material acumulado, de como trazer também essa temática de resíduos sólidos, trabalhar isso nas escolas. E um que a gente destacou aqui, que acho que é o que a gente mais queria levar e deixar claro aí para a rede, são esses conceitos. Que traz nas políticas públicas desse triângulo invertido, que geralmente é o contrário. Então, geralmente, a gente sempre tem a maior quantidade de resíduos que vão parar no aterro, e em menor escala, questões de tratamento, de reciclagem, de reutilização, não geração. E a ideia das políticas públicas é sempre de tentar inverter essa pirâmide, é de começar pela não geração. Então, quando a gente fala nisso, a gente inevitavelmente estava trazendo aqui questões como, por exemplo, economia circular, upcycling, consumo consciente. Então, você precisa consumir coisas que têm 300 embalagens envolvidas. Então, a gente tentou trazer sempre esse raciocínio de tentar conseguir inverter para os professores e para a sociedade como um todo, como fazer inverter esse raciocínio. E esses conceitos que vocês estão vendo aí, né? Então, caracterização disso como um problema público, questões de obsolescência programada, da economia circular, consumo e cidadania, não tem como desconectar um do outro, e políticas públicas gerais em resíduos sólidos, que eu acho que é um grande fator aí que nos ajuda minimamente a cobrar de todos, pensando inclusive no conceito de responsabilidade compartilhada, que era um que a gente queria tentar trazer ao máximo. Que cada um, desde o governo, desde empresas, desde indústria, desde nós mesmos, cada um tem a sua responsabilidade. Esse é o conceito de responsabilidade compartilhada. E lógico que cada um desses tem um peso diferente, né? O peso do cidadão é diferente do peso de uma indústria, do peso de um governo, mas a gente não pode, por conta disso, suprimir o fato de que todos nós somos responsáveis, né? E aí, voltando no, na apresentação, tem também as práticas inspiradoras que a gente separou algumas aí em destaque. Vou falar algumas aqui rapidinho, desculpa não poder ter colocado as fotos, a gente tem um pouco de dificuldade aí com direitos de uso de foto, mas vou querer destacar os projetos Ecojeto, Portal Itatins, da Escola Estadual Portal da Jureia, a ITI Bairro Engenheiro Maia, de Taberá, da Diretoria de Ensino de Tararé, projeto Desperdício Zero. E a Escola Estadual PEI Dr. Gabriel Ribeiro dos Santos de Ilhabela, com projeto Ação de Limpeza do Mangue, Marisma e Ação Solidária. Então, assim, se fosse a gente só trabalhar também do ponto de vista do que já acontece na rede, a gente também teria materiais aí para durar, para render 20 diálogos, né? Então, passando para o próximo, por favor. Ah, o que que a gente quer agora, então, trazer com as mudanças climáticas? Ela é uma temática integradora, eu não vou ficar gastando tempo aqui para eu conversar sobre isso, porque a ideia é trazer um especialista, de fato, para falar aí sobre as mudanças climáticas, mas a gente escolheu ela também porque não tem como ela não ser essa temática integradora. Não, já, como eu falei, já não tinha como a gente estar tá falando de outras temáticas nos anos anteriores sem pensar em falar de mudanças climáticas. E não deixa de ser uma temática de grande urgência. Eu acho que todos os professores estão mais do que cientes, né, dessa urgência e da temática de mudanças climáticas. E o tão desafiador que é essa temática. Então, acho que é super válido a gente tentar trabalhar ela nesse período, envolvendo questões, que a gente já tratou como resíduos sólidos e conservação da biodiversidade, que também remontam ao comportamento de nós mesmos, ao comportamento da sociedade. E é isso que eu estou falando, envolve vários segmentos, então é uma maneira da gente tentar trazer
ao máximo links, por mais que a gente tenha pouco tempo aqui para conversar, a gente vai tentar trazer links de N possibilidades, N especialistas que a gente está procurando, trazer aí, mensagens que os especialistas adorariam de poder estar conversando aí com os professores. E é isso, então não tem como nessa questão aí de envolver vários segmentos não integrar a sociedade. Esse é o nosso maior desafio esse ano aí com essa empreitada que a gente está fazendo aí do programa. Eu acho que é isso aqui das minhas apresentações, agora eu passo aí, eu devolvo para a Gisele apresentar novamente o Edson para acompanhar aí a apresentação dele. Edson, uma ótima apresentação aí para você. Só queria, antes de passar a palavra para o Edson, obrigada, produção, só passar para vocês algumas referências, né, do que a Rita comentou e do que a gente vem trazendo aí ao longo dos outros anos, né? Então, tem alguns conteúdos bem interessantes, os diálogos de 2021, por exemplo, o link do Portal da Educação Ambiental, né, a série Participe, que também é bem legal vocês visitarem, né, as publicações citadas aí em toda a publicação que a Rita comentou agora para a gente, né, e um formulário de interação com a rede. Então, acessando esse QR Code, vocês vão ter acesso ao Drive, né, uma pasta única, que vão ter vários documentos bem interessantes aí de vocês darem uma olhadinha depois, tá bom? Continuando, então, agora, depois aí dessa retrospectiva, né, da gente relembrar aí alguns temas que foram tratados e tudo mais, eu vou passar a palavra para o Edson, que vai fazer uma interação com vocês agora, certo, Edson? Oi, pessoal, bom dia de novo a todas, a todos. Rita, parabéns aí pela apresentação, pelas palavras, muito legal e é uma honra enorme poder estar aqui a convite do pessoal da Secretaria de Educação e também aí do pessoal da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente, e estou muito feliz de estar aqui e poder falar sobre uma temática que tem me movido nos últimos anos, que é a temática justamente das mudanças climáticas que a Rita acabou de citar, né? Então, eu vou pedir para a gente começar com a nossa apresentação, por favor. Como a Gisele falou, né, já fez um mini spoiler aí antes, a gente vai começar, antes de eu passar a apresentação propriamente dita, eu queria que vocês ativamente participassem desse momento o máximo possível, né? Para não ficar só uma coisa muito unidirecional, para a gente ter uma certa dinâmica, a gente poder ver as respostas das colegas, dos colegas também no chat. E aí você tem dois caminhos, vocês têm dois caminhos para participar. Um desses caminhos, se você está no computador e tem o seu celular à mão, você pode tirar uma fotinha, você já está acostumado a fazer isso, né? Tirar uma fotinha desse QR Code. Esse QR Code vai te levar para uma página que vai ter exatamente essa pergunta que você está vendo. Quais palavras me lembram ao ouvir o tema emergência climática? Você vai poder colocar até 4 palavrinhas nesse questionário aí que está disponível a partir do QR Code. E se você não está afim ou não tem disponibilidade agora de tirar a fotinho do QR Code, você pode colocar também as suas 4 palavras no chat aqui do programa. Isso, okay. Edson, só para complementar, eu pedi para a produção também jogar no chat o link, né, para quem não consegue acessar pelo QR Code aí na tela, o link também aí dessa dinâmica, né, também vai ser enviado via chat para vocês, é só clicar e também daria para responder as 4 palavrinhas. Quem não conseguir também desse jeito, é só digitar no chat diretamente, que aí eu vou trazendo as palavrinhas para vocês no final, certo, Edson? É isso aí, a gente vai tentar segurar vocês até o final, para você ver a cena dos próximos capítulos, né, que vocês fiquem aqui até o final da minha fala, da minha apresentação, para a gente poder ver os resultados iniciais aí dessa pesquisa e poder fazer uma breve discussão sobre isso. Então, eu estou olhando no meu cronômetro aqui, eu vou dar um tempo super grande para você colocar essas 4 perguntas de 1 minuto. Tá bom? Então, tá valendo esse 1 minuto agora para você colocar as suas 4 palavras, ou a partir do QR Code, ou no chat, como a Gisele orientou muito bem aí.
Voltamos em 10 segundos. Voltamos então, pessoal. Como o Edson comentou, a gente vai trazer aí as respostas de vocês, né, na nuvem de palavras mais para o final. E agora o Edson, ele vai fazer a apresentação falando aí um pouquinho para a gente, né, sobre a mudança climática, que é um tema aí tão importante e interessante. E ao longo da apresentação dele, eu vou trazendo as respostas, eu vou estar acompanhando aqui o chat de vocês. E aí, dependendo do que vocês forem escrevendo, eu trago aí, interrompo o Edson, né, para a gente fazer uma interação aí com o que vocês forem conversando com a gente, tá bom, pessoal? Então, Edson, são todos seus. O seu microfone, acho que ele está mudo. Ah, beleza. Respostas de vocês no final aí também. Vocês estão curiosos e eu também estou bastante curioso aqui. Então, eu vou segurar a minha ansiedade aqui até o final dessa apresentação. Então, eu peço gentilmente para o pessoal aí já colocar o primeiro slide. E a ideia dessa apresentação, viu, pessoal, é servir como um momento de aproximação com esse tema da mudança climática, da emergência climática, né? Tenho certeza que muitos de vocês já estudaram muito sobre isso, conhecem a temática em diferentes níveis, né, de aprofundamento, mas eu acho que é muito importante, como a gente tem uma diversidade muito grande dentro da rede, né, eu acho que é muito importante a gente ter um momento assim, inicial, para a gente nivelar alguns conhecimentos mais básicos ligados à emergência climática. Eu acho que o primeiro eu já estou falando aqui várias vezes, né, que é o uso justamente dessa palavra emergência climática, né, e não mudança climática. Eu tenho dado preferência, tenho me apoiado nas literaturas para usar o termo emergência climática, porque emergência dá a ideia de urgência, de necessidade, né, de necessidade imediata da gente tomar ações no nosso dia a dia, na nossa casa, na nossa escola, no nosso território, junto à nossa comunidade e também outros tipos de ação que envolvem outros atores da sociedade que direto ou indiretamente interagem com a gente ali no nosso dia a dia. E essa primeira imagem que vocês estão vendo aí, ela é de alguma forma um reflexo muito claro, né, muito assertivo da emergência climática que não só nós estamos vivendo aqui no Brasil, mas em inúmeras regiões do planeta, né. Essa é uma imagem lá da represa da usina de Manso, né, no Mato Grosso do Sul. Muita gente vê essas fotos, né, principalmente quando acaba esse período que nós estamos entrando agora, que é o período mais seco, de estiagem na maior parte do país, onde os nossos reservatórios vão literalmente se esvaziando, né, nós vamos consumindo essa água. Há índices menores de pluviosidade, a gente vai esgotando as nossas represas, as nossas reservas de água, né? E aqui, eu atualmente sou um morador do interior paulista, moro em Sorocaba, né? E aqui em Sorocaba, a maior parte da cidade, se não me engano, 70, 75%, aliás, se tiver alguém de Sorocaba aí, um abraço, 70, 75% da nossa água vem da represa de Itupararanga, que fica na cidade vizinha de Votorantim. E eu, há pouquíssimo tempo, antes, na realidade, da estação chuvosa, levei o meu filho para visitar a represa de Itupararanga e a visão que nós tivemos em Itupararanga foi muito parecida com essa que vocês estão vendo aí no Mato Grosso, né? E ele tem 6 anos de idade, né? Quando a gente chegou perto da represa, ele viu a represa cheia e depois viu a represa nessa situação, né? Ele virou para mim e falou, nossa, papai, cadê a água? Eu falei, boa pergunta, filho, para onde que foi toda aquela água que a gente viu aí depois da estação chuvosa e agora está nessa situação aí bastante preocupante, né? E aí a gente continuou passeando e tal, aí a gente voltou para casa e à noite, né, no momento do banho ali, né, no momento de fechamento do dia, né, ele estava tomando banho, eu falei, filho, de onde que vem essa água que você está tomando banho? Né? Ele, vem da chuva. Eu falei, você não está errado, realmente a água, ela, boa parte dela vem para as represas, ela vem da chuva, né? Mas de onde está vindo essa água? Ele parou para pensar, vejam como é importante o estudo do meio, né? As conexões que a gente faz a partir de visitas, né? Ele falou, nossa, papai, é lá da represa? Eu falei, filho, essa água que você está tomando banho é a água que vem lá da represa. Ele, nossa, mas tem pouquíssima água, vamos fechar logo o chuveiro. Olha, isso é uma conexão feita
para um jovem, para uma criança de 6 anos, que dá muito orgulho, claro, ao pai que é biólogo, né? Fiquei muito feliz com essa conexão espontânea que ele fez. E um pouco desse exemplo simples, meu, cotidiano, que eu estou passando para vocês, tem muito a ver com a educação climática e muitos outros desafios socioambientais para além da emergência climática. É a gente estabelecer conexões, é a gente estabelecer relações de causa e de consequência. E isso é muito importante e deve ser construído paulatinamente, gradualmente, ao longo de toda a escolaridade desses jovens, desde o ensino infantil, numa aproximação com o ambiente natural, o despertar do olhar, da observação, da investigação, do amor pela natureza, da compreensão da importância de todas as formas de vida, e ir associando ao longo dessa trajetória com todos os outros fatores ambientais que a gente conhece muito bem, né? E ir associando tudo isso com o fator humano, que é determinante, como vocês vão ver, e eu vou falar isso várias vezes ao longo da minha apresentação, que é determinante em muitos desafios socioambientais, mas talvez em especial no caso da emergência climática. Então a gente pode seguir aí na nossa apresentação. Aproveitando esse gancho dessa historinha aí, dessa anedota que eu contei para vocês aí sobre o meu filho Eduardo de 6 anos, né? Eu queria sempre pontuar esses momentos assim de interação, né? Então a pergunta que eu faço para vocês, e vocês podem ir aí colocando no chat, né? Quais são, para além da crise hídrica, né, da escassez hídrica que a gente viu ali naquela foto, né? Quais outros efeitos socioambientais que você associa às mudanças climáticas, né? E veja que os efeitos não são simplesmente ambientais, mas os efeitos também são sociais. É muito importante a gente o tempo todo nessas temáticas falar no socioambiental e não simplesmente no ambiental, né? Então vocês podem ir participando aí no chat. O próximo, por favor. E aí, gente, eu começo com um pouquinho de informações, vamos dizer assim, um pouquinho de dados, um pouquinho de informações sobre emergência climática. E eu gosto sempre de começar esse bate-papo, né, falando que a emergência climática, de longe, é o único desafio de ordem socioplanetária que a gente enfrenta na atualidade, e não só na atualidade, mas também num passado aí longínquo, né. A gente tem vários desafios, a gente tem perda de biodiversidade. No Brasil isso está muito associado à questão do desmatamento, dos incêndios florestais, né? A gente tem a questão, que é o que eu estou aqui para falar, né? Dialogar um pouco mais com vocês, da emergência climática. A gente tem toda a problemática da escassez hídrica, que no Brasil tem íntima relação com a questão da crise energética. Os geógrafos aí depois me corrijam, mas se eu não me engano, a nossa matriz elétrica, ela depende da água em mais ou menos 65%, né? Toda a energia que a gente recebe nas nossas casas, 65% da origem dela é de origem da água, hidroelétrica, né? Não é à toa que agora, com toda essa escassez hídrica, todo mundo está aí suando, né, para pagar a bandeira vermelha e taxa de escassez hídrica, né, na conta de luz, né? Todo mundo certamente se assustou muito com os valores pagos aí nos últimos meses. E a pandemia, né? Estamos saindo, entre aspas, né? Porque ainda tem muitos casos acontecendo no Brasil e no mundo, né? Mas as pandemias, elas também têm íntima relação e é um desafio de ordem socioplanetária que a gente tem enfrentado e vai, pode ficar tranquilo e tranquila, nós vamos enfrentar, sim, outras pandemias. Eu, na minha história de vida, já enfrentei a pandemia da AIDS, né? Da síndrome da imunodeficiência adquirida, a pandemia da... Teve também a questão da vaca louca, que a gente presenciou aí há alguns anos, a questão da gripe suína, a pandemia agora da Covid, né, que a gente ainda está dentro dela. Então, tem muitas pandemias que eu já passei, estou aqui para contar histórias, né, e que vocês também, muitos de vocês aí já passaram, e vamos enfrentar algumas outras ainda. E só lembrando, né, que todos esses desafios de ordem socioplanetária, eles dialogam intimamente, né. A perda de biodiversidade influencia todas as outras, a emergência climática dialoga com os outros desafios e assim por diante. E todos esses desafios, normalmente, não se traduzem em sentimentos, em percepções positivas no nosso dia a dia, né? Então nós estamos cada vez mais vivendo numa era de ansiedade, de incertezas,
que leva muitas pessoas a um sentimento gigantesco de impotência. Nossa, o que eu posso fazer eu aqui, sozinho, sozinha, na minha casa, na minha escola, para enfrentar as mudanças climáticas, né, que é um fenômeno global, né? E talvez pior do que a impotência, porque da impotência a gente dá ferramentas, a gente dá caminhos para empoderar, né? Pior do que a impotência é a indiferença, né? Ah, isso aí não é problema meu, né? Isso aí é problema dos governantes, do pessoal aí das ONGs, né? Vamos deixar o pessoal fazer a sua tarefa de casa e resolver esses problemas para nós. O que vocês sabem, né? Sabemos há muito tempo, que é desafio, como falou muito bem a Rita, né? Que é desafio de todos nós, é responsabilidade de absolutamente todos nós buscar caminhos para a solução desses desafios socioplanetários. Edson, eu só queria acrescentar aqui sobre aquela perguntinha que você fez aos professores, né? Quais efeitos socioambientais você associa às mudanças climáticas? Queria destacar duas respostas aqui. Uma é da professora Samia. Ela disse a falta de água e aumento da conta de luz. E a professora Verônica, ameaças à segurança hídrica, né? Que tem total relação lá com a crise energética que você estava comentando. É isso. É isso, muito bom. É muito importante saber que estamos em sintonia nessa conversa, né? No próximo slide, eu queria acrescentar a questão dos desafios de ordem socioplanetária. Vocês podem projetar o próximo, por favor? A gente tem, como se já não bastasse todos os desafios que a gente tem vivido e vive, né, a gente está passando por um momento histórico muito complicado que tem a ver com negação da ciência e do trabalho dos cientistas e da contribuição da ciência para o nosso dia a dia, né. Então, dentro desse panorama, nós temos aí um quadro muito delicado ligado a ideias que não acreditam que as mudanças climáticas tenham origem na atividade humana. Esses grupos, que são grupos muitas vezes muito influentes e que têm uma forma de comunicação muito persuasiva, né, têm sido chamados na literatura aí de climatocéticos ou negacionistas climáticos. Junto com tudo isso, nós temos a volta da ideia da Terra plana. Eu acho isso extremamente curioso, né, essa volta de grandes grupos de pessoas acreditarem que o nosso planeta não é esférico, mas é plano, né? Tem a ver também com a negação da contribuição da ciência. Um outro grupo que também é muito persuasivo, né? Tem uma comunicação geralmente muito boa e que convence muitas pessoas a não vacinar os seus filhos, né? Que são esses grupos anti-vacinas, que não colaboram em absolutamente nada com o coletivo, né? Porque a vacina não é uma proteção individual, a vacina é uma proteção coletiva, né? Então é muito importante que todas e todos estejam efetivamente vacinados para a gente criar esse efeito rebanho que a gente fala, né, de proteção de todo o nosso coletivo, de todas as nossas sociedades. E também os antievolucionistas, né, que são pessoas, são um grupo já bem mais antigo historicamente, mas que também se mantém aí até os dias de hoje, né? Então, se soma esse quadro complicado de negação da ciência com uma série de desafios, o que não nos impede, né, mas dificulta uma caminhada na direção de buscas por soluções mais solidárias e mais coletivas. Podemos seguir aí na apresentação, por favor? Esse estudo, só para dar uma... trazer para vocês um panorama, né, sobre o momento que a gente está vivendo, né? Essa pesquisa ela foi feita em 2020, ela saiu numa revista chamada The Lancet Planetary Health, saiu em julho de 2020, a referência está aí para vocês, né? Que fez uma pesquisa com 10 mil adolescentes, incluindo o Brasil. Se eu não me engano, foram 10 países, e o Brasil era um desses países, sobre ansiedade climática, ou seja, quanto todos esses assuntos influenciam na saúde mental dos nossos jovens, e também na nossa, né? Mas aí, no caso, a pesquisa foi feita com adolescentes. E os resultados são super preocupantes, né? O que reforça ainda mais o nosso papel como educadoras, como educadores, no enfrentamento desse quadro, né? 55% dizem que terão menos oportunidades na vida do que os seus pais, sabe que não é pouca coisa, né? Metade de 10 mil jovens. 65% declararam que os governos estão traindo as futuras gerações justamente por não estarem adotando medidas efetivas no enfrentamento da emergência climática.
e 75% afirmam que o futuro é assustador. Então veja que é um quadro muito preocupante de jovens aí entre, se não me engano, entre 14 e 18 anos, né? E que a gente tem que ficar atento, né? Porque a educação, nós educadores, claro, em parceria com muitas outras áreas, temos que dar conta de entender, por isso que as pesquisas são muito importantes, né? E buscar caminhos de solução para diminuir um pouco esse quadro de ansiedade climática. Quando você está ansioso, você se vê impotente, né, na maioria e muitas vezes. Né? Então é muito importante a gente conhecer esse quadro e ver como trabalhar na melhor forma possível para mobilizar esses jovens. Podemos seguir? Mais uma interação no nosso chat. Você, aí eu estou perguntando para você, professora e professor que está aí tendo a paciência de me escutar nessa terça-feira de manhã. Você se sente ansioso ou ansiosa em relação às mudanças climáticas? Você pode colocar também ali no chat, se sim ou não, se mais ou menos. Se quiser explicar um pouquinho para a gente também por quê, a Gisele depois gentilmente pode separar algumas respostas aí para a gente conhecer. Podemos seguir? Agora, gente, eu vou entrar numa parte mais dura, vamos dizer assim, da minha apresentação, que é o que falar mesmo um pouquinho dos processos físicos e sociais associados à questão da emergência climática, da mudança climática, né? Então, processos e efeitos. Pode poder ir para o próximo, por favor? Essa imagem, obviamente, totalmente fora de escala, né? Mostra aí o Sol, né, parte do nosso sistema solar, o Sol e o nosso planeta Terra, mostrando a camada de gases que envolve o nosso planeta, né, que a gente chama de atmosfera. E a atmosfera, muitos de vocês sabem, né, se a maioria de vocês sabem, que a atmosfera ela é um filtro protetor, né, contra diferentes tipos de radiação solar que vem, né, que viaja aí, que demora 8 minutos para chegar do Sol até a Terra, né? Então, a atmosfera, ela tanto faz com que parte dos raios solares se reflitam e voltem, né? A radiação solar volte para o espaço, e parte dessa radiação solar, ela é filtrada e ela se reflete, ela vai se refletindo na atmosfera, liberando calor. E isso, mas isso é isso que está causando o aquecimento global? Mais ou menos, na verdade, esse é um papel fundamental da atmosfera de manter o nosso planeta quentinho, numa temperatura média de mais ou menos 14 a 15 graus Celsius. Nossa, mas é frio, né? Lembre que é a temperatura média, né? Tem temperaturas, principalmente perto do Equador, nos trópicos mais elevadas, e partindo aí para os polos menos elevadas. Então, em média, o nosso planeta fica em torno ali de 14 a 15 graus. Então, a atmosfera, ela tem esse papel fundamental de reter parte da radiação infravermelha, do calor próximo à atmosfera, e isso é fundamental para a vida, né, para as formas de vida que a gente conhece hoje e dividem esse planeta maravilhoso que a gente conhece. No próximo slide, entretanto, pode passar o próximo, por favor, a gente tem aí uma figura mostrando esses gases, né, os principais gases que colaboram na retenção desse calor, né, fazendo com que a temperatura se mantenha mais ou menos na média de 14 graus, que é justamente o gás carbônico, o metano, os óxidos de nitrogênio, os clorofluorcarbonados, o ozônio e o vapor de água. Existem outros, mas esses são os principais. E aí o que tem acontecido, especialmente a partir do período industrial, é que a gente tem liberado uma grande quantidade, uma maior quantidade desses gases de efeito estufa. E os dois principais gases, que a gente costuma falar mais, são justamente o gás carbônico e o metano. E a queima de combustíveis fósseis, o carvão, a turfa, né, o petróleo, tem liberado o carbono na forma de gás carbônico que deveria estar preso sobre a Terra. Né? O petróleo era para estar lá bonitinho, quietinho, em altas profundidades, como no pré-sal, por exemplo, né? 7 quilômetros de profundidade no leito oceânico para ser retirado. Mas nós
temos retirado esse petróleo rico em carbono das grandes profundidades, da mesma forma o carvão, né? E a gente tem aumentado com isso a liberação de gases de efeito estufa, principalmente o gás carbônico. O aumento da quantidade de gás carbônico na atmosfera aumenta o bloqueio de radiação. O que eu quero dizer com isso? Parte da radiação que deveria voltar para o espaço, pelo aumento dos gases de efeito estufa, estão ficando presos junto à superfície. E isso colabora, tem colaborado nas últimas décadas, com o aumento da temperatura média do planeta. Né? E é isso que corresponde ao aquecimento global originado pelas atividades humanas. É justamente o aumento dos gases de efeito estufa causado pela atividade humana. Podemos voltar na apresentação, por favor. Então, essa é a base física, né, das mudanças climáticas. E aí a gente tem esse gráfico, que é um gráfico que foi produzido pelo último relatório do IPCC, né, que é esse grupo de pesquisadores, né, que é o painel intergovernamental de mudanças climáticas, que tem demonstrado, né, ao longo de toda a análise das pesquisas que têm sido feitas, que nós, desde o período pré-industrial, já aumentamos a temperatura média do nosso planeta em 1,1 graus Celsius. Né? Então aí eles se utilizam de alguns modelos matemáticos, né? E os modelos matemáticos e a realidade mostram que efetivamente nós temos aumentado a temperatura média e que isso está dentro de uma porcentagem de certeza de 99% de chance de que isso está diretamente relacionado às atividades humanas. Né? Então é muito difícil ser um climatocético, né? Ser um negacionista climático, sendo que hoje nós já temos aí uma taxa de certeza, vamos dizer assim, de cerca de 99%, ninguém nunca vai falar 100% em ciência, né? Mas cerca de 99% de certeza. Né? E hoje, em 2020, eu queria ver o gráfico de novo, por favor. E hoje, ali em 2020, 2021, nós estamos justamente nessa situação. Você deve estar falando assim, poxa, Edson, mas que tempestade em copo d'água, né? Só subiu 1,1 grau Celsius, mas olha, 1,1 grau Celsius do ponto de vista planetário já tem causado inúmeras modificações nos sistemas climáticos e, consequentemente, também na biosfera. A gente vai falar sobre isso já já. Podemos ir para o próximo, por favor. E quais são as principais fontes que emitem gases de efeito estufa, né? Para os íntimos chamados de GES, né? Gases de efeito estufa. Eu retirei essas categorias justamente de um dos principais relatórios que é feito no Brasil, que é o relatório de emissões de gases de efeito estufa, que eu vou mostrar alguns dados para vocês daqui a pouco. E eles classificam ali em cinco categorias, cinco fontes. Obtenção de energia, e a gente fala principalmente nas termoelétricas, né, que utilizam principalmente queima de carvão, mudanças no uso do solo e da terra, e aqui no Brasil a gente fala principalmente de derrubada de floresta e queimada dessas florestas, que libera também uma grande quantidade de CO2, agropecuária, a gente fala principalmente na criação, na agricultura em si, e também na criação de gado, né? A gente sabe que o gado também emite uma grande quantidade de metano ao longo aí da sua criação, processos industriais, que a gente conhece bem, e também geração de resíduos, né? Os resíduos no mundo, eles são responsáveis por mais ou menos de 8 a 10% da emissão de gases de efeito estufa. Edson, antes de você continuar, eu queria só trazer aqui quatro respostas sobre aquela pergunta, né? Os professores, assim, unanimemente, todo mundo sim está muito preocupado em relação às mudanças climáticas, mas o professor José comentou muito, pois é preocupante, não temos a menor certeza sobre o futuro do nosso planeta. A professora Neuza, sim, as mudanças que estão ocorrendo e a problemática em nosso cotidiano, ela se sente bastante ansiosa em relação a isso. E a professora Cristina, sim, o que me deixa ainda mais ansiosa é a falta de ações efetivas em relação ao tema. Pouco se faz em todos os segmentos. E para fechar, a professora Neuma, as mudanças climáticas são reação do planeta tentando reequilibrar novamente. É isso.
Muito legal, de novo estamos aí na mesma página com relação à visão que a gente tem e do problema, né, do desafio que a gente enfrenta aí coletivamente, né? Podemos seguir para a apresentação. E aí a gente tem, né, uma imagem do que eu acabei de falar para vocês, né, uma imagem que foi aí retirada do relatório que se chama Análise das Emissões Brasileiras de Gases de Efeito Estufa, né? Esse relatório é o mais novinho, está lá na internet, você pode baixar, gratuito, de 2021, o de 2022 ainda está sendo confeccionado, né? E olhando para esse gráfico, se a gente não olhar as legendas embaixo, olhar só para as cores primeiro, a gente vê claramente que tem dois destaques, pelo menos para mim, né? O primeiro destaque é o verde, do ponto de vista de emissão de gases de efeito estufa, né? E a escala desse gráfico é gigatoneladas de CO2. E a gente tem também ali a barrinha amarela também, né? Que eu acho que depois da verde tende a ser a segunda maior. E a amarela é justamente referente à questão agropecuária, né? Então veja que a gente tem aí um quadro bastante claro, né? Do ponto de vista de urgência, né, de prioridade de ações. Então, a gente tem que buscar ações efetivas em duas áreas, principalmente, não que as outras, de energia, de resíduos e de processos industriais, não sejam importantes, mas a gente pode colaborar muito com a redução das emissões de gases de efeito estufa se a gente criar políticas públicas e ações efetivas com relação à mudança do uso da terra e da floresta, como está aí no gráfico, e também com relação à busca de melhores práticas relacionadas à agropecuária, né? Então, o relatório e a análise, né, é bastante clara com relação aos dois principais itens predominantes dessa emissão. E o próximo? Aí a gente tem uma complementação, né, que eu coloquei aí no mesmo gráfico, né, que por conta desses números, em 2020, lembrando que esse relatório foi feito em 2021, né, em 2020 o Brasil ele foi o único país do mundo que teve aumento das emissões brutas de gases de efeito estufa, né? O Brasil ele teve um aumento de 9,5% das emissões em plena pandemia. E isso está fortemente relacionado, dá para ver pela barra, né, novamente pela mudança do uso da terra, derrubada e queimada de florestas, e nem tanto aí no caso, a agropecuária se manteve mais ou menos estável do ponto de vista de emissão, mas vocês podem notar que houve um salto, parece pequeno, mas é um salto quantitativamente grande do ponto de vista de mudança do uso da terra. E o próximo. E isso, esse quadro especificamente, né, que vem aí do relatório de análise das emissões, coloca o Brasil entre os 5 maiores emissores do planeta Terra. Ele perde somente para a China, que é o primeiro emissor, para os Estados Unidos, para a Rússia, para a Índia, e estamos ali em quinto lugar mundial do ponto de vista de emissões de gases de efeito estufa. E aí, mais um ponto de... Estou adorando as participações, viu? Agradeço muito a todas e todos que estão aí participando, que estão atentos, né? Agradeço também a Gisele, que está fazendo aí uma seleção de algumas respostas. E vou pedir para vocês, mais uma vez, interagirem um pouco comigo aqui. Como você, aí é você mesmo, né, pode colaborar para reduzir as emissões de gases de efeito estufa no seu dia a dia? Então, pensando aí no seu miudinho, na sua casa, na sua escola, na sua comunidade, se quiser pensar um pouco maior no seu território, no seu bairro, né? Então aí, o que está nas nossas mãos? É essa a pergunta, né? Como é que a gente pode agir na direção da redução das emissões? Podemos ir para o próximo? E aí, gente, eu vou entrar, agora que eu acredito que vocês têm entendido, espero, né, que um pouco melhor as bases físicas da mudança climática e também o papel do Brasil, né, dentro desse cenário mundial, eu acho que é muito importante a gente falar um pouco do que a ciência, especialmente o IPCC, em todos os artigos que eles analisam, não sei se vocês sabem, né, mas o Painel Intergovernamental de Mudanças Climáticas é um grupo internacional de cientistas, né,
E o IPCC, ele não produz, ele não faz ciência. Ele analisa, ele faz uma análise de todos os artigos que vêm saindo em revistas indexadas, em revistas que têm aí a avaliação por pares, né, de preferência avaliação cega por pares, né, que são as revistas mais conceituadas, as revistas mais sérias do ponto de vista de resultado das suas publicações. Eles fazem uma análise desses artigos que vêm saindo ao longo dos anos e fazem um apanhado, conclusões, consensos, entre aspas, né, porque nunca há um consenso efetivo e total, né, desses artigos. Só para vocês terem ideia, o último relatório do IPCC fez uma análise de quase 14.500 artigos científicos, né, a partir dos quais eles fazem os seus 3 relatórios que ficam disponibilizados aí para todo o público, não só para os cientistas, mas também para o público geral, né. E nesse último relatório, eu fiquei muito feliz, aliás, eu ansiava por isso, né, ele trouxe alguns resultados mais assertivos do ponto de vista de causa e consequência, né. Antes se tinha uma certa margem de certeza, mas hoje a gente já sabe muito melhor que algumas consequências que a gente vive no nosso dia a dia estão realmente relacionadas a mudanças do clima. Uma delas, podemos voltar aos slides, é justamente a questão da escassez hídrica e da crise hídrica. Slide, por favor, produção na tela. Podemos voltar para os slides aí. Podemos voltar para o anterior ainda, por favor. É a questão da escassez hídrica, né? Nós temos aí visto, de novo, não só no Brasil, mas no mundo, muitos pontos que já estão forçando, muitos pontos de escassez hídrica ou crise hídrica severa, né, que já estão forçando até alguns movimentos de migração humana, né. As pessoas não conseguem mais viver naquele local porque a pluviosidade diminuiu de um tanto que a vida, a nossa vida, tem se tornado impossível de dar continuidade, né. Então nós temos aí muitas regiões do planeta que estão começando a viver, já vivendo, e algumas começando a viver esses períodos mais severos de escassez, e a gente precisa ficar atento e atenta para isso, porque é uma dinâmica que também nós já estamos percebendo no Brasil, na verdade desde 2013, 2014, né, quando a gente começou a falar de maneira mais intensiva em escassez hídrica, né. Então nós já estamos vivendo hoje, nesse momento, no dia dia 3 de maio, obrigado, Rita. Dia 3 de maio, eu acabei de ver que o nível do sistema Cantareira, que é o principal sistema que abastece São Paulo, né, a cidade de São Paulo, está hoje com 43,8% de sua capacidade, né. Nós, os especialistas acham que, do ponto de vista de segurança hídrica, a gente tem que entrar nessa época de menos chuvas, com pelo menos 50% do reservatório garantido. Então, nós já entramos no período, nesse período de escassez de chuva, né, de menos chuva, já com um déficit aí de 7 a 8% nos nossos reservatórios. Lembrando que o sistema Cantareira abastece 51% da região metropolitana de São Paulo. Quer dizer, não é pouca coisa, né? O sistema Cantareira, ele é fundamental. Então, nós temos aí Esse período, né, de escassez hídrica cada vez mais prolongado e cada vez mais intenso. E, em contrapartida, num paradoxo, a gente pode ir para o próximo? Aí sim, né? Paradoxalmente, quem é paulistano sabe, né? Eu morei em São Paulo 47 anos da minha vida, agora nos últimos 3 que eu estou no interior, mas os padrões se repetem, né? Nessa época do ano que a gente passou aí, tem falta de água na torneira e enchente na rua. É um paradoxo muito maluco, se você for pensar, né? Porque chove muito nas cidades, né? Não chove onde tem que chover, que é nas cabeceiras dos rios e também nos reservatórios, claro, né? Mas na cidade chove muito, né? E a gente vê essas cenas que são, infelizmente, cotidianas na vida aí de muitas regiões, muitos aglomerados urbanos, que é a questão das enchentes, né? Que traz uma série de problemas não só materiais, mas problemas também de saúde, essa água, né? A gente conhece bem aí, quem é paulistano e também em outras cidades, conhece bem a problemática das enchentes. Então, de novo, escassez hídrica, enchentes,
todo esse pacote de consequências tem sido chamado pelos especialistas de eventos extremos também, né? Então são períodos que a gente tem eventos que colocam à prova a vida das pessoas, né? A vida de outras formas de sobrevivência de outras formas de vida também, e que têm se tornado cada vez mais frequentes e mais intensos. É preciso ficar atento a isso. Não naturalizar isso. Ah, choveu muito, né? Nossa, esse ano choveu muito. Na verdade, choveu muito porque nós estamos alterando os sistemas climáticos, né? Nunca naturalizar o desastre, né? Sempre tornar o desastre e suas consequências como um problema social e não um problema ambiental. O próximo. Como consequência da escassez hídrica, também, né, a diminuição da pluviosidade em muitas regiões, né, principalmente em regiões de cerrado, mas em regiões de floresta também, a gente tem um aumento da probabilidade de incêndios, né, tanto criminosos quanto incêndios naturais que acontecem também, né. Então, as regiões mais secas, com plantas mais secas, principalmente no cerrado, que aquela vegetação rasteira fica bem seca, né, e é bem fácil de pegar fogo, né, qualquer bituca de cigarro, qualquer ponta de fósforo desencadeia incêndios de enormes proporções, né. Muitos desses incêndios a gente viu, infelizmente, também ainda acontecendo na Amazônia, e a gente viu muito aí há 2 anos no Pantanal, né, muitos incêndios também naturais, muitos incêndios também causados, né, propositais, que nós pudemos sentir, inclusive em São Paulo, os efeitos desses incêndios naquela nuvem de fuligem e poeira que veio pelas massas de ar, pelas correntes de ar, e tornou o céu da cidade de São Paulo e outras cidades ali da região metropolitana cinzas, né? O dia virou noite por conta dos incêndios que estavam ocorrendo lá no Pantanal, a quilômetros de distância, e mais ainda na Amazônia. E o próximo? E a gente tem aí, queria trazer uma novidade, eu também descobri isso há pouquíssimo tempo, né? Que é essa mudança no jet stream, né? Que é essa corrente de ar que circula o polo, como vocês estão vendo nessa imagem muito legal aí, e se descobriu isso, se eu não me engano, na década de 40 ou na década de 50, e a aviação usa muito o jet stream, que é uma corrente rápida de ar que se movimenta um pouquinho além da troposfera, do final da troposfera, né, e os aviões pegam carona do oeste para viajar do oeste para leste, né, tanto que se ganha muito tempo e se economiza muito combustível quando se consegue entrar nesse fluxo de ar, aí, nessa camada de ar chamada jet stream, né. E a mudança climática, a mudança de temperatura, nas temperaturas médias do planeta, né, tem alterado o fluxo do jet stream, tornado ele menos linear, como vocês veem na primeira imagem, e tornando ele um pouco mais caótico, vamos dizer assim, um pouco mais curvo, como vocês estão vendo aí na segunda imagem. Isso, claro, prejudica a aviação, mas prejudica também regiões que ficam principalmente ali perto do Círculo Polar Ártico, regiões que estão, por conta disso, tendo recordes de temperatura, como, por exemplo, aconteceu no Alasca. Então, o jet stream, a mudança no jet stream, ele influencia também a temperatura em regiões que deveriam ter temperaturas muito abaixo do que estão tendo atualmente. Isso, vocês sabem, uma das consequências é a redução da camada de gelo que fica nessas regiões e aumento do nível dos oceanos, como a gente também tem vivenciado, não só no Brasil, mas em todas as regiões costeiras do planeta. E o próximo, por favor. Outra coisa que eu descobri recentemente, que eu achei muito legal, que é esse aumento da camada da troposfera. A troposfera é onde a gente está agora, né, pessoal? Que a gente está mergulhado nessa camada da atmosfera que os especialistas chamam aí de troposfera. Os aviões, eles voam, tendem a voar ali no limite da troposfera, né? Porque é uma região onde o ar já tende a ser mais rarefeito, se economiza mais combustível por conta disso. E aí, o que está acontecendo? A mudança climática e o aumento das emissões tem aumentado também a camada da troposfera.
Se eu não me engano, ela já aumentou mais ou menos 40 metros. Ou não, desculpa, 400 metros. Foram 40 metros nos últimos 2 anos. Então, são 400 metros. E aí, o que que acontece? Os aviões têm tido que voar cada vez mais alto por conta desse aumento da troposfera, o que faz com que os aviões gastem mais combustível. E uma coisa que pouca gente fala, né? A quantidade de voos que a gente tem por dia e a quantidade de gases de efeito estufa que esses voos, que esses aviões emitem já em altas altitudes, né? Então veja que as coisas, elas vão muito além da nossa vida terrestre aqui embaixo, né? A mudança climática está associada também a mudanças nas altas camadas da atmosfera. O próximo, por favor. E aí, gente, aí trazendo de volta a Terra, né, eu não vou entrar em grandes detalhes nessa imagem, né, mas a gente tem aí projeções para os próximos, nós estamos em 2020, para os próximos 30, 40 anos, né, de mudanças que podem ser radicais em algumas regiões do nosso país, né. Aumento severo das temperaturas máximas e diminuição das mínimas, aumento da insolação, né, por conta disso, aumento de pluviosidade em algumas regiões e, ao mesmo tempo, diminuição severa da pluviosidade em outros. Então, a gente tem esse artigo, né, que eu peguei essa imagem, né, que mostra inúmeras variações, né. Dou destaque sempre à região centro-oeste. Na região centro-oeste há uma tendência pelas projeções do aumento das temperaturas médias e da diminuição da pluviosidade em algumas regiões e aumento em outras. Então, se eu fosse, por exemplo, alguém que estivesse plantando alguma coisa na região centro-oeste, tem muita gente plantando muitas coisas na região centro-oeste, eu estaria bastante preocupado com todas essas mudanças climáticas, porque isso certamente vai afetar a nossa capacidade de produzir alimentos. Podemos ir para o próximo. Outro efeito que normalmente é falado, mas menos falado, né, são os efeitos sobre a nossa saúde. As mudanças de temperatura de diferentes regiões do globo permitem que diferentes vírus, diferentes bactérias possam circular por onde antes elas não circulavam. Um exemplo muito icônico disso, né, é justamente a circulação do mosquito. Não esse mosquito que vocês estão vendo aí, que é o Aedes, né, mas o Anopheles, por exemplo, que é um mosquito vetor da malária, né. Já se fala aí de projeções para 2050 a 2100 de ter casos de malária até a Argentina, né, coisa que hoje ainda está restrita à região norte, nordeste, alguns casos no centro-oeste, né, mas que esses vetores vão se sentir, entre aspas, vamos dizer assim, né, confortáveis com esse aumento das temperaturas, a migrar para outras regiões onde naturalmente eles não ocorrem, né. Então a gente vai ter aí migração também de vetores e de doenças, o que vai gerar uma transformação, vai ter que gerar uma transformação enorme em tudo aquilo que a gente entende por saúde e sistema de saúde, né. Doenças que antes eram tipicamente tropicais vão se tornar aí subtropicais, ligadas à questão da mudança do clima. Edson, antes de você passar outra perguntinha, eu vou dar a resposta aqui, né? Selecionei também 4 respostas aqui de professores sobre a pergunta anterior que você fez para eles, né? Como você pode colaborar para reduzir as emissões dos gases do efeito estufa no seu dia a dia? É isso, né? Então, a gente tem aqui reduzir o uso de automóveis, professor Neumann, corrigindo, professor, que eu tinha falado errado seu nome antes, né? Professora Cristina, separando o lixo, reduzindo o consumo, plantando árvores. Professora Adriana, informar e formar nossos estudantes desde pequenos. E a professora Marilene, reciclar, reaproveitar, reutilizar e evitar o desperdício, entre outras pessoas que comentaram, mas a grosso modo foi basicamente isso. Genial, é isso mesmo, né? São medidas que estão próximas da gente, né? E é uma coisa que eu gosto sempre de falar nessas conversas, é que muitas vezes a gente se sente desanimado, né? Nossa, eu faço aqui na minha casa, eu faço meus filhos fazerem, né?
a gente conversa sobre a importância, a gente insiste de fazer as coisas juntos e ir num caminho para tentar resolver esses problemas. Aí eu olho para o meu vizinho, olho para o meu para casa aqui na frente e ninguém está fazendo nada, né? E isso bate um desânimo enorme, né? Isso é muito, é uma frase muito comum, né? Mas eu falo para vocês, eu também, eu olho aqui para o lado, vejo um monte de gente que não está fazendo um monte de coisas que eu acho que já deveria ser encarado como obrigação das pessoas, né? Não como alternativa, mas como obrigação. Mas mesmo assim, tenha fé que as coisas podem mudar, isso é muito importante, né? E tão importante quanto ter fé é você ser coerente com os seus valores, né? Então recicle mesmo o seu lixo, procure meios de transporte menos poluentes, consuma menos carne, sei lá, qualquer coisa que você ache que pode colaborar de alguma forma com esse quadro que a gente está vivendo agora, né? E certamente a sua coerência, a sua persistência vai inspirar outras pessoas a fazer o mesmo. Às vezes demora, mas inspira outras pessoas a fazerem o mesmo. Podemos seguir, então. E acho que vem outra pergunta, né? Mais uma participação aí, um espaço de participação para vocês no chat, né? Como, de novo, você, né? Como você percebe as mudanças do clima no seu dia a dia? Essa é uma pergunta muito legal para fazer uma pesquisa na sua escola, né? Sobre percepção climática. Será que as pessoas já sacam ou associam mudança do clima com alguma mudança climática, com alguma mudança do clima na sua região? Essa é uma pesquisa que você pode pedir para os seus estudantes, por exemplo, fazer com os avós, com os bisavós, com moradores mais antigos do seu território, da sua comunidade, né? Dá sempre, a gente sempre consegue levantar informações muito interessantes sobre percepção climática. E eu quero ouvir quais são as percepções de vocês agora. Podemos seguir? E aí, gente, já para indo para o final da minha fala, né? Eu já falei aqui 50 minutos, vocês já devem estar ficando cansados. Eu acho que tem outros 6 pontos importantes, né? O primeiro ponto, e eu já falei isso na minha apresentação, né? Tratar a emergência climática não como um desafio ambiental, ou seja, não terceirizo o problema para o ambiente, mas como um desafio social. Nós somos responsáveis pelo desafio, pelo problema, e nós temos que ser responsáveis também pela busca de soluções. Segundo ponto, a emergência climática ela não é democrática. O que eu quero dizer com isso? Né? Apesar da gente ter uma percepção, muitas vezes, sobre mudança de clima, tem muitas pessoas que não só têm percepções, mas estão vivendo os efeitos diretos da mudança de clima. Né? E essas pessoas são geralmente as populações mais pobres e maior situação de vulnerabilidade. Então é muito importante entender que muitos de nós aqui muitas vezes não estamos percebendo, sabemos, mas não sentimos, mas que já existem milhões de pessoas no planeta que estão sendo forçadas a abandonar suas regiões, migrar para outras regiões, ou se adaptar às mudanças climáticas, porque elas não são absolutamente democráticas, né? É fundamental entender que já tem muita gente vulnerável sentindo os efeitos desse processo. Terceiro ponto, buscar ativamente justiça climática, que tem a ver com esse ponto que eu coloquei antes, né? Os ônus da exploração do planeta e os bônus da exploração do planeta devem ser democratizados. Não é justo que apenas uma pequena fatia da população mundial aproveite os ônus da exploração dos recursos do nosso planeta e todo mundo acabe pagando pelos ônus. Né? E isso tem a ver com esse conceito que eu acho fantástico, que é o conceito de justiça climática. Né? Não é justo ficar com a parcela boa e dividir os problemas com todo mundo. Né? Então esse é um ponto muito legal também para trabalhar com seus estudantes. Quarto ponto, buscar mecanismos de adaptação e mitigação. Esses são 2 termos muito utilizados aí dentro dos jargões da mudança climática, é você adaptar a sua escola, o seu território, a sua casa aos efeitos das mudanças climáticas, e você também, além de se adaptar, é não se conformar simplesmente com a adaptação, mas buscar caminhos de redução dos gases de efeito estufa, que é o caso da mitigação. O quinto ponto, empoderar, falaram aí na resposta, né? Muito legal,
empoderar os nossos jovens no enfrentamento da emergência climática e também mostrar para eles não só um quadro catastrofista. É importante entender que já existem muitos problemas e vai haver muitos problemas ainda, mas é muito importante também mostrar para eles que existem oportunidades que emergem do problema, né? O pessoal costuma falar, aí tem um jargão, né, que todo problema também é uma oportunidade. Então a gente tem que ver também quais são as oportunidades que esse cenário também nos traz, para não ficar simplesmente desestimulando com as pessoas, com os problemas, né? Tornando o que era para ser proatividade em impotência. Então precisamos efetivamente mostrar para os nossos jovens que somos capazes, temos caminhos e precisamos nos engajar nessa luta. Não gosto muito da palavra luta, né? Mas nesse enfrentamento das mudanças climáticas. E sexto, trabalhar com educação climática na escola de forma contextualizada. Eu acho que esse sexto tema, esse sexto ponto, eu acho que pode ser uma próxima conversa que a gente vai ter, de falar um pouco mais sobre as possibilidades de práticas dentro da escola. Acho que podemos seguir para o próximo. E aí, gente, eu queria passar para vocês uma oportunidade que para mim é muito cara, né, que é a oportunidade relacionada ao movimento Escolas pelo Clima, que eu e a minha equipe tivemos o privilégio, a oportunidade de poder criar. Esse é um movimento que une escolas de todo o Brasil, e inclusive já temos escolas até de Portugal, que participam do movimento Escolas pelo Clima, e é um movimento gratuito para absolutamente todas as escolas, todos os educadores do Brasil, de todas as regiões, e é um movimento que você pode fazer a sua inscrição e a inscrição da sua escola. É muito importante que você faça a inscrição da sua escola por esse link que você está vendo aí, que é reconecta.com/escolas pelo clima. Se você não conseguir anotar, é só você depois ir no Google e procurar Escolas pelo Clima, é a primeira coisa que aparece. E esse é um movimento que tem a função de unir dentro de uma comunidade de práticas, pessoas que estão interessadas dentro da educação, especificamente dentro da educação, em criar ações climáticas na sua escola e no seu território. E para isso a gente tem encontros com especialistas, a gente tem reuniões temáticas, a gente tem cines-debate em parceria com a Mostra Ecofalante de Cinema Socioambiental. Então a gente promove ao longo de todo o ano eventos para você, educadora, você, educador, poderem se formar, se informar cada vez melhor sobre mudança climática e levar a educação climática para os seus jovens e para a sua comunidade. Então eu gostaria muito que vocês aí que estão me ouvindo, que geralmente são milhares de pessoas, né, eu gostaria muito que você, junto com seus gestores, considerassem um ingresso no movimento Escolas pelo Clima. Vai ser uma honra e um prazer poder contar com a sua presença nas nossas reuniões que acontecem aí praticamente mês a mês. O próximo, por favor. E aí, gente, queria só trazer essa imagem, que para mim é uma imagem muito significativa, né? Que é a imagem justamente da nossa página do Movimento Escolas pelo Clima, que mostra que hoje nós temos, e esse número já está, você vê, né? Eu fiz essa apresentação há 2 semanas, e esse número de 367 instituições hoje já é mais de 400. Né? A gente tem 400 instituições inscritas, a gente tem mais de 25 mil educadores participantes e quase 200 mil estudantes em todas as regiões do Brasil. Você entrando na nossa página, é só você clicar ali em inscreva a sua escola, você vai preencher um formulário super simples, um termo de compromisso, que é muito importante, né? E você vai poder fazer parte da maior comunidade de educação climática do Brasil, que é o Movimento Escolas pelo Clima. Então vá lá, conheça, se informe e faça a inscrição, a sua inscrição e a inscrição da sua escola. Eu tenho mais 2 minutinhos só, eu vou finalizando. Próximo, por favor. E aí, gente, queria só compartilhar com vocês uma das práticas que a gente recebeu dentro do Movimento Escolas pelo Clima, que foi uma prática que foi enviada pela Escola Estadual Vereador Euclides Miranda, em Sumaré, em São Paulo, que é um projeto, pode ir para o próximo, que é um projeto incrível das professoras, não sei se elas estão aí, obrigado, e eu agradeço a possibilidade de poder divulgar esse projeto de vocês, da professora Bianca Romero
e da Shinya Miyazaki, que teve como objetivo proporcionar aos estudantes o estudo e a reflexão sobre o uso dos plásticos, na verdade, o uso abusivo dos plásticos. Eles fizeram várias análises de dados científicos em que os estudantes refletiram sobre o uso e o abuso do plástico e confeccionaram um plástico, um produto biodegradável, né? E isso tem levado, dentro da comunidade, dentro da escola, a mudança de hábitos dos estudantes. Isso é muito importante, né? Já estão olhando de forma um pouquinho mais crítica e um pouquinho menos, e procurando usar de maneira um pouquinho menos abusiva esses derivados de petróleo e também combustíveis fósseis, né? Então, esse é um trabalho que foi selecionado para o nosso congresso do Movimento Escolas pelo Clima no ano passado. E, de novo, vai ser um prazer poder ver a sua contribuição para esse movimento. O próximo, já aí finalizando, né? Três referências que já tem aí até o QR Code que você pode baixar. Todas elas estão no portal Livros Abertos da USP e todas elas eu tive a honra e o prazer de poder organizar. Esse livro que se chama Educar para a Sustentabilidade, Visões de Presente e Futuro. Próximo. Temas atuais e mudanças climáticas para vocês, para os ensinos fundamental e médio, e também para a EJA, também para a educação indígena e assim por diante. Também pode ser baixado gratuitamente no portal de livros abertos da USP. E o que saiu agora, fresquinho, em 2021, que é o novos temas em emergência climática para os ensinos fundamental e médio. Eu acho que eu cravei o meu tempo e vou pedir gentilmente para a Gisele mostrar o resultado do nosso multimídia. Obrigado pela paciência de vocês. Obrigada, Edson, arrasou, foi super interessante, né, o que você estava falando, mas antes de eu passar o restado da nuvem agora, eu vou passar a palavra para a Milene para ela fazer o link agora de tudo que você falou com o nosso currículo e aí para fechar eu passo a nuvem para os professores, combinado? Então, Milene, com você. Obrigada, Gi. Então, né, agora nesse momento, né, teve toda essa explanação do Edson Grandzoli e agora nós vamos trazer isso um pouco para o nosso currículo, né, para o currículo paulista. E, em especial, para os materiais de apoio, que são os materiais aí produzidos pela COPED, que tem aí como atribuição, né, elaborar e atualizar, normatizar, né, toda essa parte curricular. Então, vai aparecer aí para vocês na tela. É um exemplo, né, do currículo paulista no ensino fundamental anos iniciais, que está lá previsto no currículo em ação. É um exemplo do componente de ciências. Então a gente consegue observar aí, né, como que ele está disposto. Então ele é do quinto ano, certo? Volume 1, primeiro bimestre. Então essa é a atividade 1.3. Essa atividade 1.3, ela está embasada na habilidade 03 de ciências, né? Que tem aí como principal identificação de efeitos decorrentes da ação do ser humano sobre o equilíbrio ambiental. E dentro desta atividade proposta lá no componente de ciências, no quinto ano, o objeto é o ciclo hidrológico, consumo consciente e reciclagem. Ou seja, tem tudo a ver, né, com o que foi discutido hoje nesse diálogo. No nosso próximo slide, nós vamos ter um exemplo do material também, do material de apoio, já nos anos finais. Esse é um recorte também do componente de ciências, do oitavo ano, também lá no nosso, no volume 1, já no segundo bimestre, que traz três habilidades. A habilidade 05, a 17, que é importante a gente falar dessa habilidade, porque ela é uma habilidade exclusiva do currículo paulista, e a habilidade 6C, que é aquela habilidade de desdobramento, né? E é importante a gente ressaltar que essas habilidades, elas estão aí falando, né, elas estão envoltas à questão da educação ambiental, né, e também já no início desse material ele traz uma orientação para o professor da questão de como trabalhar com a educação ambiental. Então esse material é um material muito bacana, de ciências, segundo bimestre, né, aí oitavo ano. E na sequência, eu vou trazer aqui para vocês um exemplo de cada segmento, né? Então, nós temos aí um exemplo do ensino médio, do componente de geografia, puxando sardinha aqui para nós, né, Gi, que a gente é do componente de geografia. Aí nós temos dois exemplos, então o que é importante a gente observar? O primeiro exemplo, né, ele é referente
A primeira série, volume 1, situação de aprendizagem 1, primeiro bimestre, que é a habilidade 101. E tem aí como objetivo transformações antrópicas em diferentes sociedades. Já no segundo exemplo, nós temos aí geografia também, primeira série, volume 1, só que já a situação de aprendizagem 2. O que é interessante a gente observar? Nesses três exemplos, são exemplos onde está acontecendo nesse nosso primeiro semestre, ou seja, ou no primeiro ou no segundo bimestre. Então, o foco, né, de trazer esses exemplos, em especial hoje foi no componente de ciência e de geografia, isso não quer dizer que só ciência e só geografia trabalham com essas temáticas, bem pelo contrário, a gente sabe, né, que outros componentes também trazem essas discussões, mas a ideia é justamente trazer para esse momento agora, nosso primeiro semestre, primeiro e segundo bimestre. Na sequência, nós temos um outro exemplo super importante, que está previsto no mapa, no material de apoio ao planejamento e práticas de aprofundamento. Esse caso específico é do aprofundamento de ciências da natureza, né, e matemática. Então, nós temos lá esse aprofundamento, que tem o nome Meu Papel no Desenvolvimento Sustentável, ele traz algumas unidades curriculares, ou seja, zoonoses tropicais, energias limpas, estatísticas de saúde pública no meio ambiente, água, solvente universal. Esses componentes, eles trabalham, né, dentro da temática. Então, é importante a gente observar que tudo aquilo que o Edson Grandzoli trouxe, que a Rita trouxe, eles estão previstos, né? Nós temos aí habilidades, atividades que estão previstas no nosso currículo paulista. E já no nosso próximo slide, nós vamos ter também a presença aí, né, do quadro de competências e habilidades correlatas do currículo paulista, os temas abordados no, e com os temas abordados no programa Alfabetização Ambiental. No caso aí específico, tá para vocês a competência geral 10, que diz, né, agir pessoal e coletivamente com autonomia, responsabilidade, flexibilidade, resiliência e determinação, tomando decisões com base em princípios éticos, democráticos, inclusivos, sustentáveis e solidários. E nesse caso, nós trouxemos como exemplo a competência 10, mas nós temos também a competência 7, que fala de consumo responsável, do ponto de vista, né, de decisões que promovam a consciência socioambiental. Então, a gente consegue amarrar toda essa discussão, tudo isso que nós falamos hoje, com o nosso currículo, com a prática de sala de aula, com os diferentes segmentos, né? Então, é sempre importante a gente trazer essa discussão e justamente amarrar, né, Gisele, de que forma todas essas discussões, elas estão aí presentes no nosso material norteador, que é o currículo paulista. Verdade, me certinho. Eu acho que a gente conseguiu, então, né, esse tema tão importante atual, a gente conseguiu fazer o link aí, né, a Milene mostrou pra gente que a gente já tá contemplando isso aí, tanto no material do ensino médio, quanto no material dos anos finais e iniciais. E eu vou passar pra vocês agora a resposta, né, aqui a gente tem uma pergunta, né, que a Milene deixou no ar pra gente, e o formulário, por favor, pessoal, acessem aí, eu vou deixar 30 segundinhos aí na tela, e enquanto vocês vão acessando... E respondam, por favor, já respondendo aqui as dúvidas, vai ficar disponível no repositório, tá, esse diálogo, vai ficar também disponível lá no YouTube, na playlist do canal Desenvolvimento Profissional, tá, com todas as outras formações do Alfabetização Ambiental do ano passado, então podem acessar novamente depois. Eu vou pedir aqui para a produção compartilhar a tela do meu computador para a gente ver a resposta da nuvem de vocês, que ficou bem bonita e gigante. Olha que legal, Edson. Então, eles responderam. Quais palavras me lembram ouvir o termo emergência climática? Desastres, conscientização, sustentabilidade, aquecimento, poluição. Ó, o pessoal ainda está escrevendo. Extinção, ambiente, devastação, urgência e assim por diante. Então, aquecimento global, né? Foi bem falado também aqui. Então, fica aí para vocês a resposta. E para fechar, eu só queria dar a resposta aqui para uma professora... que perguntou que com o PSNP, como ela se inscreve na Reconecta, né? Então, assim, ela consegue se inscrever, sim, ao mesmo caminho que o Edson comentou com a gente, mas não como representante da escola, tá bom?
É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu vi aqui que vocês gostaram. Edson, parabenizaram aí pela excelente formação que você deu. E a gente vai se falando, então, até o próximo diálogo. A gente vai ter uma TPC, inclusive, ainda para os anos iniciais, com foco aí na alfabetização ambiental. E aí a gente continua com o segundo diálogo mais para frente, tá bom? Aí vocês fiquem atentos aí que a gente vai divulgar as datas. Muito obrigada a Milene, ao Edson, a Rita, que acompanhou a gente aqui, né? E a gente se vê aí na próxima. Tchau, tchau.